days without water along the sun-soaked road. We crossed over borders to get where we are, and it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Nights without sleeping, 'cause you fear the night. Oi, gente. Eu comprei uma bola por Jéssica. Esse é bola. Uma surpresa por Jéssica. Aqui. Jéssica, é um telefone? Que gente, você tá filmando agora? Não olha, não olha. Uma surpresa. Você, por você. Ai, meu Deus, surpresa. Gente, agora são 12:38. Que é isso? Ai, meu Deus, bolo de aniversário esse horário. Ah, não. Não acredito. Bela, que seu pai comprou pra gente, Bela? Ai, meu Deus, onde é que você comprou isso aqui, meu filho? Meu Deus! Gente! Olha! Ai, meu Deus, que delícia! Gente! Nossa, e ele virou. Da onde que você trouxe isso aqui? Agora são 12:40. Eu tava respondendo comentário de vocês lá no YouTube. Gente, olha que graça! Gente, esse bolo. Eu amo bolo de morango, gente. É o meu bolo preferido. E tá com um cheirinho tão gostoso. Ai, meu Deus. Deixa eu abraçar esse homem. Deixa eu agradecer esse homem. Vem cá. Deixa eu ir adorando. Eu acabei de fazer 28 anos, gente. Hoje é dia 26 de setembro. E eu tava aqui conversando com o Mohamed. Ele falou que ia buscar um negócio no carro, mas... não imaginava que era um bolo, né, gente? Vamos partir, né? Vamos comer pra ver se tá bom. Quem me acompanha aqui já sabe que eu sou muito comilona à noite. E, meu Deus, eu já tava com vontade de comer uma coisa doce. Porque a gente jantou uma comida bem gostosinha aqui no hotel. Mas não teve nada de doce no final, sabe? E eu sempre gosto de comer uma coisinha doce depois da janta. Aí agora chegou o meu bolo de aniversário, meu Deus. Eu tô tão feliz, gente. Tá sendo um dia tão bom, tão abençoado. Só é que tá faltando uma coisa. Tá faltando... as velhinhas. Gente, é nossa vela. A nossa vela. Olha, a gente tem até velinha. Que? Oh. Que? Ó, gente, o Mohamed se coloca nas velinhas. Coloca isso aqui pra baixo. Dois. Tá até aprendendo português, gente. Três. Quatro. Tá. Dá. Não, tá bom, tem? Não, tem. Tá bom. Tá bom?
Gente, eu vou acender as luzes aqui, que agora eu tô empolgada. Vou apagar a velhinha bem na meia-noite e meia do meu aniversário. Meu aniversário nem chegou direito. Eu já vou acender as velhinhas aqui, gente. Que gracinha, gente. Ele tá acendendo as velhinhas do bolo pra mim. Ai, meu Deus. Ai, gente. Olha que lindo. Quê? Ai, meu Deus. Agora eu tenho que fazer o pedido. Tá bom? Tá. Bom, gente, agora eu vou soprar as velhinhas do meu aniversário. E eu vou fazer um pedido aqui bem no meu coração mesmo. E eu tenho fé que esse pedido vai se realizar. Muito obrigada, meu amor. Ai, gente, eu tô tão feliz. Meu Deus, um dia na Capadócia. Bolo de aniversário. Ai, gente. Tá bom, agora eu vou fazer o pedido. E vou agradecer muito a Deus pela minha vida. Por tudo que tem acontecido nesses dias na minha vida. Graças a Deus tem muitas coisas boas acontecendo. E é isso, vou fazer um pedido agora no meu coração. E... Ei! Mesmo foi bioduco? Parabéns! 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 Então, parabéns pra você! Parabéns pra você! Nessa data querida! Muitas felicidades! Muitos anos de vida! Muitos anos de vida! Ei! Oi, gente, o melhor aniversário. Tá, o aniversário que eu ganhei a Belinha foi mais emocionante, mas esse aqui tá sendo o melhor aniversário. Olha, gente, que bolo lindo, gente. Deixa eu mostrar pra vocês. Meu Deus, eu tô com água na boca de comer esse bolo. Vou tirar as velinhas aqui, que eu já quero devorar esse bolo. Olha que lindo, olha, cheio de morangos. Morangos por toda parte. Ele ficou meio derrubado, assim, que o Mohamed deve ter comprado rápido, né? Mas tá lindo, gente. Olha, todo cheio de morango. Morango é uma das minhas frutas preferidas. E agora a gente vai se deliciar com esse bolo. E é isso, gente. Amanhã eu continuo mais pra vocês mostrando o vlog do meu aniversário. Amanhã a gente vai passear bastante, a gente vai se divertir bastante. E é claro que vocês vão estar sempre aqui com a gente. Eu tô muito, muito, muito feliz. E eu espero que vocês tenham gostado da surpresa. Eu amei. E é isso, agora eu vou comer o bolo que eu tô morrendo de fome. Vou comer. O pior é que a gente não tem faca, não tem prato, não tem nada. Porque a gente tá no hotel, então... Deixa eu ver se é bom. Deixa eu ver se é bom o negócio. Muito bom. Muito delicioso. Muito bom, gente. Amar çok büyük. Esse bolo é muito grande para as duas pessoas, gente. Bom. Muito gostoso. Sim, gostoso. Olha, gente, dentro tem chocolate. Chocolate morango. Vai acabar esse bolo, hein? Tá? Né? Presente? Mais presente! Sim. Você falou que não ia ter mais presente, que era o dia na Capadócia. Oh, gente, ele falou pra mim que o meu presente era um dia na Capadócia. E agora ele tá me trazendo bolo. Ai, meu Deus! Que isso? Gente, mais presente! Ah, não! Isso, gente! Gente, olha que lindo! Meu Deus, que lindo! Que lindo! Olha aqui, gente! Ai, olha essa caixa! Ah, não! Olha essa caixa!
caixa, gente. Deixa eu ver. Meu Deus, tem uma bolsinha. Que gracinha, gente. Olha, coisas que eu gosto, coisas que eu amo, maquiagem. Que isso, é um lápis de olho, gente, será? Que é um lápis de olho. Lápis de olho, mais um, eu já tava acabando, que ele me deu de presente no Natal, já tava acabando, que eu uso muito. Ai, meu Deus, que lindo. Olha, gente, que gracinha. Olha aqui. A bolsinha vem com um negocinho. Olha aqui, gente. Ai, meu Deus, que lindo. O Mohamed sabe que eu gosto de maquiagem, que eu uso muita maquiagem, né? E que por causa do trabalho, eu tô sempre precisando de usar maquiagem, essas coisas e tal. Ai, gente, nossa, essa bolsinha aqui é perfeita. Pra eu poder guardar as minhas coisas. Bela, olha que bela. Olha que linda, gente, a bolsinha pra eu guardar minhas maquiagens. Olha que gracinha. E olha, deixa eu ver. Ai, meu Deus. É sombra, gente, será? Nossa, que linda. É uma sombra, gente. Acho que é uma... Linda. Amei. Sim. Deixa eu ver aqui. Ai, eu amo essa cor aqui, ó. Não sei se isso é blush, não sei o que é isso. Olha que cor linda, gente. Olha que linda. É da MAC, gente. Tá lindo. Gente, agora que eu vi que eu tô toda descabelada. Eu tava lá deitada na cama, bem de boa, quase dormindo. E aí chega esse monte de surpresa. Bolo, presente, um monte de coisa. Gente, olha que linda essa cor. Não, olha que linda. Gente, olha que cor linda. Nossa, eu amo essa cor. Olha essa cor brilhante. Vocês não vão conseguir ver porque tá muito escuro, mas olha, olha. Olha que cor linda. Ai, gente, eu tô apaixonada. Ai, meu Deus. E maquiagem é uma coisa que eu uso muito, né, gente? Que é uma coisa que eu tô sempre usando. Essa daqui também é linda. Esse daqui, ó, eu já tenho um. Já é o segundo agora que ele me deu da MAC. Que é negócio de cílios, que eu uso muito. E o lápis de olho. Eu tenho um lápis de olho, mas eu não uso muito. O lápis de olho costuma me dar um pouco de alergia. Então eu vou ver se esse novo aqui vai ser melhor pra eu poder usar. Mas eu acredito que sim, porque a MAC é uma marca muito boa, né? Então, deixa eu ver aqui. Lápis como... Nossa, gente. Olha como que ele fica pretinho. Vou mostrar pra vocês. E é muito preciso. Ele é muito preciso. Ai, meu Deus. Agora eu vou até colocar... Não, agora eu tenho uma bolsinha nova pra eu poder colocar minhas maquiagens. Agora eu vou colocar minhas maquiagens aqui. Ai, gente, amanhã no meu aniversário eu já vou estar de maquiagem nova, de maquiagem diferente. Amanhã eu vou até passar um lápis pra ficar mais bonito. E ó, vou fechar aqui. Ai, que coisa mais linda, meu Deus. Ih, eu não posso sujar a negocinho não. Amei, amei, amei muito, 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 muito obrigada. Gente, oh meu Deus, eu tô até vermelha. Ai, gente. Gente, não acabou. Como assim? Não acabou, gente. Como assim não acabou? Como assim? Mais um? Gente, o que deu nesse homem, meu Deus? Não tô entendendo nada. Um dia na Capadócia, bolo de aniversário, a quase meia-noite e meia, eu tô aqui gritando, presente da MAC, e agora mais presente. Que é isso, gente? Que eu fiz pra merecer tanto isso? Meu Deus. Nebstru, Rivier. Acho que eu me sinto sincero. Boné? Acho que é um boné? Gente! Ai, eu não gostei!
Gente, eu não posso mostrar isso. Gente, eu não vou poder mostrar isso. Gente, esse homem é doido. Meu Deus, esse homem é doido. E o pior é que ele filma ainda por cima. Você ficou doido, é? Gente, eu tô boba. Ó, esse presente aqui é um presente mais íntimo. Eu não posso mostrar aqui no canal, tá, gente? Mas eu fiquei muito feliz, eu gostei muito do presente, tá? Gente, o presente é muito... Que muito bonito, aqui. O presente é muito bom, é muito bonito, mas eu não posso mostrar, porque, né, o canal é um canal familiar, né? Essas coisas não precisam ser mostradas, né? Pode ser só entre a gente. Por que que ele tá filmando? Eu não tô entendendo até agora. Gente, esse meu marido é doido. Vocês pensam que o Mohammed é uma pessoa normal? Mas ele não é, gente. Ele é doidinho, sabe? Ele só não se mostra, mas quando ele se mostra também, ele aproveita. Como ia me Primeiro, tio, que tão longe. Primeiro, pasta aí. Gente, eu acho que eu vou comer o meu bolo, porque é bem melhor, sabe? Meu bolo, assim. Essa parte é a parte, a minha parte preferida. É o bolo e o passeio. O resto são lembrancinhas. Something about you, I wish you were mine.